on her way to the mill, proud and all out. Said she would help the ones that she could. No glimpse of doubt. But where are you now? Years have passed. Oi, gente, tudo bem aí com vocês, gente? Eu espero muito que sim, que você aí esteja bem, a sua família também. Ah, gente, por aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Sejam todos muito bem-vindos para passar mais um pouquinho de tempo aqui com a gente. Já vou agradecendo você aí pela sua presença, tá bom? Pelo seu carinho com a gente. E receba também um carinho todo especial da gente aqui, tá bom? Hoje é segunda-feira por aqui, gente, e eu vou gravar mais um pouco da minha rotina por aqui. Hoje eu preciso fazer a mistura de café, cuidar das coisas aqui. E vou gravando aí um pouquinho pra vocês. Agora eu vou lá tirar leite. Já dei aquela organizada, sabe, gente, na casa. É, hoje não tinha muita coisa, então dei uma organizadinha rapidinho. Nem não gravei aí, porque no último vídeo eu já gravei organização da casa, pra não ficar repetindo muito aí com vocês, tá bom? Então vamos lá, começar por aqui. Lembra de deixar um like aí no vídeo pra gente, tá bom? Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e compartilhar aí com as pessoas que você achar que vai gostar de acompanhar a gente, tá bom? E o dia por aqui hoje, gente, começou brusco, sabe? Nublado, agora tá querendo aparecer um solzinho, tá? Começando também a ventar um pouco. Eu, gente, gravei pela última vez aí com vocês segunda-feira passada. Essa semana que passou, gente, eu passei tão enrolada com as coisas. As meninas foram viajar, sabe? É, foram num passeio da escola, foram no aquário, no shopping em São Paulo. Então, acabou que eu passei tão enrolada, assim, sabe? Com o passeio dela e as coisas que... passei a semana, não gravei. A última vez que eu gravei foi segunda-feira. E ontem, gente, eu tava cuidando das minhas florzinhas. Olha aí, que belezinha, gente. Eu mudei de vasinho, sabe? Elas estavam todas nesses vasinhos aqui, ó. E eu passei pra esses vasinhos maiores. Daí eu gosto sempre de fazer assim, sabe, gente? Eu vou tirando do vasinho menor, passando pra um vasinho maior. Porque daí toda vez, gente, que a gente muda ela pra um vasinho maior, a gente coloca uma terra nova, né? É, eu tiro, sabe, com a terra toda que tá aqui, né, pra ela não morrer. Só que daí acaba que o vaso é maior, a gente põe uma terra nova. Então, eu gosto bastante do desenvolvimento dela assim, sabe? Que daí, agora que eu passei pra um vasinho maior, ela já desenvolve um pouco. E cada vez que a gente aumenta o tamanho do vaso e põe uma terra nova, ela desenvolve, que é uma beleza e fica super bonita. Aí, aqui, nos vasinhos pequenininhos, eu coloquei novinhas, olha. Aí, elas ficam aí, a hora que tiverem, né, desenvolvidinhas, eu passo pra um maior. Aqui, fiz uma mudinha desse cacto aqui, olha. Tirei um galinho dele, até tava junto com uma outra flor, agora que eu passei aqui, olha aí. Ele já tá bem bonitinho, ele tá até mais bonitinho do que aquele lá. E esse final de semana veio um tio do meu marido aqui, um tio nosso aqui, e trouxe, gente, essa daqui pra mim, olha. Dessa qualidade aqui eu ainda não tinha. Amei demais, gente, ela é linda. Eu não sei o nome, com certeza que vocês aí vão saber, né? É, quem conhece aí, flor suculenta, eu não sei o nome, mas eu amei demais, foi o tio Pedro aí que veio, um beijo aí pro tio Pedro, pra tia Fran, pra toda a família, a filha deles também, a Tassiane, ela me mandou um presentinho, eu vou pegar ali pra me mostrar pra vocês. Olha, gente, a filha desse tio e dessa tia que veio aqui mandou esse daqui pra mim, gente. Olha isso, que beleza. É tipo, eu não sei o nome também, mas é tipo uma escumadeira bem grandona. Isso daqui vai me ser muito útil. É a Tassiane aí que mandou. Obrigado, viu, Tassiane? Um beijo pra você. Obrigada aí pelo carinho de vocês com a gente. E eu amei, olha isso. A hora que eu for fritar torresmo, fazer carne de lata, esse daqui vai ser uma maravilha, né? Pra tirar assim, ó, é uma beleza. Gostei demais. Então, gente, agora eu e o Tonton, que tá só de boa ali, olha. Vamos lá tirar o leitinho da Xuxa. Thank you.
know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. E agora, gente, já vou chegando aqui para tirar o leite. Olha aí a paisagem, vocês sempre falam que gostam, né? Aqui tem uma paisagem muito bonita. A Xuxa já tá ali, olha, esperando ali. Belezinha de Xuxa. E, gente, embruscou, sabe? E não tá fazendo muito frio. Mas a semana passada fez bastante frio. E os pastos, gente, já deu uma secada legal, sabe? Já secou bem mesmo. Porque deu, a semana passada foi uma semana de muito frio, sabe, gente? Aí, né, o vento gelado e de manhã tava amanhecendo uma geadinha todo dia. Então os pastos já deu uma boa secada, sabe? E olha aí a Xuxa. A Xuxa já vai indo na minha frente. E antes de eu recolher a Xuxa lá, eu vi que o bezerrinho tá aqui, olha. Vim aqui mostrar pra vocês. E falar também que teve uma menina aí que assistiu nós, que é a Ana Laura. Ela é netinha da Cenilza, faz tempo já que elas assistem a gente. E a Ana Laura falou, a Cenilza me falou que a Ana Laura queria pôr nome no bezerrinho. A gente falou que ela podia escolher. E a Cenilza falou que ela escolheu é Beni ou Algodão. Daí nós decidimos por Beni. Então, o nome do bezerrinho aí é Beni. Ele se escondeu lá atrás, ó, dos vermelhos lá. Mas a gente escolheu, viu, Ana Laura? Vai ser Beni. E a gente agradece aí o carinho, tá bom? Um beijão pra você. Sua avó sempre fala que você gosta de assistir, né? Então, um beijo grande. Olha lá, o Beni. Eles ficam soltos assim com a mãe no pasto? Eles ficam arisco, né? Não é igual o veludo, que é bem mansinho. Agora, gente, eu vou tirar o leite aqui. Vou ajeitar aqui o ranchinho. Dar uma rapada, né, Vê? Tudo bem, Vê? Dá um oi pro pessoal. Esse daqui é mansinho, gente. Esse daqui é um amorzinho de bonzinho. Só que ele faz uma bagunça no rancho, né, Vê? Não é verdade? Você faz uma bagunça, não é verdade? Olha lá, sua mãe tá querendo entrar lá. Então eu vou cuidar aqui, gente. You're like a river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. My eyes are
Então, gente, já cuidei ali do leite, agora já vou começar, gente, a cuidar aqui do nosso almoço. Eu tenho aqui, gente, almoço pronto, eu tenho aqui uma costelinha de porco assada, olha. Aí eu vou só colocar ela ali no forno pra esquentar. Eu já tenho arroz pronto e eu vou fazer aqui com vocês, gente, um caldinho de feijão. Tem a Laura aí que assiste a gente. Beijo pra você, Laura. É, ela me falou que gosta bastante de caldinho de feijão. Então, como eu já tenho comida pronta e eu preciso temperar feijão, aí eu vou fazer aqui um caldinho de feijão pra vocês verem como que eu faço aqui meu caldinho de feijão. E depois eu vou fazer ali uma rosquinha de nata com vocês. Vou começar aqui agora, gente, a fazer o nosso caldinho de feijão. Olha, eu piquei aqui uma calabresa inteira. Pode fazer com bacon também, tá bom, gente? Fica uma delícia também com o bacon. Ao invés da calabresa, você põe bacon. Aqui eu piquei uma calabresa e piquei uma cebola pequena. Eu vou deixar fritar aqui, gente, essa calabresa com essa cebola. Não vou pôr gordura, porque a calabresa, ela já tem gordura, então conforme for fritando aqui, ela vai soltando, né, gordura. E daí o alho eu vou colocar só a hora que a cebola e a calabresa já tiver bem fritinha. Gente, olha, agora eu vou bater o feijão, gente. O meu feijão aqui é um feijão que eu já tinha ele cozido, sabe, na geladeira. E eu vou bater ele aqui, gente. Eu tenho 2 xícaras de feijão e 500 ml de água. E eu vou colocar aqui um pouquinho de páprica, olha, uma pontinha de colher de chá de páprica, já para bater junto. Eu faço também com o feijão desde o início, né, cozinhando e tudo, mas daí já é outro jeito de fazer, né? Hoje eu vou fazer aqui com feijão cozido. Aí é só bater tudo no liquidificador. A quantidade, gente, também depende aí da quantidade que você quiser fazer, né? E a quantidade de caldo também depende se você quiser mais grosso, se você quiser mais fino, tá bom? Fingers, when he turns and walks away. Yes, there he goes. A calabresa, gente, já ficando fritinha aqui, olha. E eu gosto, gente, pro caldinho de feijão ficar com aquele sabor, as calabresas douradinhas, sabe? Bem fritinha. A hora que faz esse fundinho dourado, eu gosto de vir, gente, pingando um pouquinho de água, ó. Com esse processo da gente pingar um pouquinho de água, esse fundinho aqui, ó, que dá todo o sabor, ele desgruda, ele pega na calabresa, deixando a calabresa bem douradinha, sabe? E daí a calabresa dá mais uma cozinhadinha aqui, começa a fritar novamente e assim ela solta toda a gordura e fica bem fritinha, gostosa, sabe? Sem dizer que dá um sabor no caldinho depois, que é uma delícia, gente. Calabresa fritinha, vamos colocar aqui pra dourar o alho, gente. Aqui eu tenho um dente de alho bem grandão. Daí eu deixo esse alho dourar aqui, tá? Pra gente vir colocando o feijão. Agora que o alho já dourou aqui, a gente vem com o caldinho do feijão que a gente bateu lá, né? E agora é só a gente deixar ferver para pegar aqui, né, o sabor da calabresa, engrossar mais o nosso caldinho. Esse fundinho, ele vai soltar aqui no caldinho, dando sabor. E para quem gosta, vamos colocar aqui uma folhinha de louro. Experimentar o sal, né, para ver se tá a gosto. Se você gostar aí de pimenta, pode estar colocando aqui também, né, pimenta calabresa ou qualquer pimenta aí que vocês gostar, né? Tem gente que gosta do caldinho de feijão apimentado. Eu acho que eu vou colocar aqui um pouquinho de pimenta calabresa. Eu vou pegar ali para mim pôr. Peguei lá, gente, a pimenta que eu vou pôr aqui é a pimenta calabresa. Mas é bem a gosto, tá bom? Quem não gostar, não põe. Eu não vou pôr muito, né? Porque por causa das meninas. Mas uma pimentinha, gente, super combina com o caldinho de feijão. E sem dizer que até ajuda aí a aquecer o frio, né? Aí agora é só deixar ferver. E depois a gente vem colocando cheirinho verde.
Gente, agora eu tô medindo aqui os ingredientes, ajeitando aqui, gente, que eu vou mostrar pra vocês como que eu faço a minha rosquinha de nata, gente. Minha rosquinha mineira aqui, né? Rosquinha de nata é a rosquinha mineira aí. Fica muito gostoso. E eu vou passar aqui pra vocês como que eu faço. Aí, o caldinho de feijão tá fervendo ali. Logo as meninas também já chegam na escola. E assim a gente vai, né, pessoal? Então, gente, vou começar aqui a amassar a rosquinha. Aqui eu coloquei 2 xícaras de açúcar e 2 ovos. A minha xícara aqui, gente, ela equivale a 250 ml, tá bom? Então, é xícara de 250 ml que eu tô usando aqui pra medir, né, o açúcar, os ingredientes. Aí, gente, eu gosto de bater aqui, sabe, dar uma misturada boa nesse açúcar com esse ovo aqui. Depois, gente, que a gente já deu uma misturada aqui no açúcar e no ovo, a gente vai colocar 1 colher aqui, gente, de manteiga, tá bom? Essa manteiga do supermercado mesmo. E 1 pitada, gente, ó, 1 pitada generosinha aí de sal, tá bom? E vamos misturar aqui mais um pouco. Agora que eu já misturei aqui os ingredientes direitinho, eu vou vir colocando aqui, gente, a nata. Olha aqui a minha nata. A minha nata, gente, ela tá bem líquida, zona assim, porque é nata de leite sem ferver esse daqui, sabe? Eu deixei o leite no pote na geladeira e aquela gordura que ajuntou por cima eu tirei. Mas se a sua nata for de leite fervido e ela tiver mais dura um pouquinho, vocês podem estar batendo ela no liquidificador com um pouquinho de leite. Aí eu vou medir aqui pra me contar pra vocês a quantidade. Olha aí, 1,5 xícaras de nata, tá bom? Passou um pouquinho, ó, deu 1,75 xícaras aqui de nata. Aí a gente vai colocar aqui e vamos misturar aqui novamente. Com tudo bem misturadinho, a gente vai começar a colocar a farinha. Eu, gente, recomendo pra vocês que vocês usem farinha de trigo com fermento, gente. Por quê, gente? Eu já fiz com farinha de trigo sem fermento e colocando, sabe, o fermento daquele do potinho que a gente compra. Mas o resultado, gente, não é o mesmo, viu? Eu não sei explicar pra vocês por quê, né? Mas não é o mesmo resultado, gente. Fica diferente. Ela não fica tão gostosa, tão macia, sabe? Como a que a gente faz com essa farinha, que o fermento já vem junto. Não sei se essa farinha, talvez o fermento, ele, né, tenha mais por igual na massa. Mas eu já fiz com as duas e eu recomendo pra vocês que vocês façam com a farinha de trigo, que já vem com o fermento, tá bom? Fica o resultado, é muito melhor. Aí, gente, vai, eu acredito que o quilo inteiro aqui de farinha. Sempre que eu faço, vai o quilo inteiro. Só que depende um pouquinho de marca de farinha pra marca de farinha, né? Então a gente vai colocando e misturando até a gente ver que dá o ponto, tá bom? Tables have turned, can we live and I learn? You tell me. Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older, put your head on. E a massa aqui deu o ponto, gente. Olha aí como que é o ponto dela. Não pode deixar ela muito ressecada também, tá bom, pessoal?
porque senão sua rosquinha vai ficar dura, não vai ficar macia, gostosa, né? Aí, gente, olha, sobrou um pouquinho aí de farinha no fundo do saquinho, mas bem pouquinho mesmo, olha aqui. Sobrou aí uns 3 dedos, ó. Pouca coisa. Aí agora, gente, eu vou ajeitar aqui pra enrolar as rosquinhas já pra eu levar pro forno. Esse daqui nem precisa amassar muito não, tá bom? Igual o pão. É só o tempo de você ver aí que a massa tá bem misturadinha, já tá bom. E agora vamos enrolar aqui as rosquinhas, gente. Olha, aqui eu tenho margarina dessa do mercado mesmo. A gente passa um pouquinho nas mãos pra ficar mais fácil de mexer com a massa. Aqui eu passei dessa mesma margarina no fundo da forma, né? E vamos enrolar, gente, as nossas rosquinhas. O tamanho é a gosto de cada um. Daí a gente faz assim, ó. Faz ela compridinha. Aí, se quiser tá fazendo ela só assim, torcidinha, ou se quiser fazer ela redondinha, olha aí. Aí, é a gosto de cada um. Se vocês acharem dificuldade pra enrolar na mão, gente, passa um pouquinho de margarina assim na mesa, ó. E daí vocês enrolar aqui, ó. Eu acho mais fácil assim, ó. Ela fica mais igualzinha, mais lisinha, sabe, ó? Daí, vocês faz aí, né? Do gosto de vocês, que vocês achar melhor. Eu faço um pouquinho de um jeito, um pouquinho de outro, né? Que de todo jeito fica gostoso. Pode colocar um pedacinho de queijo dentro da massa e fazer como se fosse um pãozinho. Pode colocar um pedacinho de goiabada. Fica, gente do céu, uma delícia. Se vocês fizer, vocês fazem assim, ó. Um pãozinho redondinho assim. Eu não vou fazer, gente, porque eu não tenho goiabada aqui agora. E aqui é onde eu moro, gente, olha. O bar mais perto fica longe daqui. E acho que nem goiabada não deve ter. Aí vocês fazem assim, ó. E daí vocês pegam um quadradinho de goiabada e finca aqui, ó, no meio. Fica, gente do céu, divino. De dar água na boca só de falar. Um dia que eu tiver goiabada aí, que eu fizer, eu quero ver se eu mostro pra vocês, tá bom? Então eu vou enrolar aqui pra pôr as rosquinhas no forno, né? The sky I have ever seen, the most colorful one I could dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now. Hold tight, my love, we got this. As rosquinhas, daí, gente, vocês têm a opção de colocar ela no açúcar, se vocês quiserem. Vocês faz assim com ela, que daí ela vai ficar açucaradinha, tá bom? Aí é o gosto de cada um também. Fica gostosa assim, açucaradinha também. Gente, olha, daí eu fiz metade açucaradinha e a metade sem açúcar, porque uns gostam com açúcar, outros gostam sem. Então a gente faz assim. Aí eu vou tirar aqui a nossa carninha, já esquentou. O caldinho de feijão aqui, gente, eu até tirei do fogo que já ficou pronto também. Daqui a pouquinho já vou mostrar pra vocês. E já vou levar aqui a nossa assadeira de rosquinha pra assar também. Aí, se vocês for assar em forno convencional, gente, coloca 180 graus, tá bom? E pré-aquece antes, gente. A hora que vocês for começar a enrolar ali a rosquinha,
vocês já colocam o forno para pré-aquecer, tá bom? Gente, agora vou finalizar aqui o caldinho de feijão. Olha isso, gente, que coisa linda que ficou, que delícia. Ficou fervendo aqui enquanto eu fazia a rosquinha. Vou passar aqui para esse bol, né, para ficar mais bonitinho. E olha isso, gente, que delícia isso daqui, gente do céu, é bom demais. Com um pãozinho, sabe, Cici? A gente vai comer com comida aqui mesmo, mas se for comer só o caldinho, com torradinha, com pão, tem até um pão caseiro, gente, que eu faço e jogo o caldo dentro, vou fazer aí com vocês. Gente do céu, fica divino aquele pão caseiro com qualquer tipo de caldo dentro, sabe? Fica muito gostoso. Aí tá aqui o nosso caldinho de feijão, as meninas também já chegaram, agora a gente já vai almoçar. Aí eu esquentei aqui o arroz, esquentei a costelinha e esse é o nosso almocinho de hoje. Então agora partiu o almoço, olha as meninas aí que já chegaram. Oi gente, oi, gente. Tudo bem? Como tão grande essas meninas, não, gente do céu? Às vezes eu vou assistir vidinho lá de trás do canal. Nossa, cresceram demais nos últimos tempos. E o que, que vocês acharam do almoço? Coloca o caldinho aqui no prato, para o pessoal ver a consistência aí. Coloca no seu prato. Olha isso. Com essa calabresa. Que gostoso, né? Olha que corzinha bonita que ficou. Gente, e assou aqui as nossas rosquinhas, gente. Olha aí que coisa linda. Essa daqui é a segunda assadeira, sabe? Que eu enrolei. Então elas ali ficaram até mais moreninhas. Que eu coloquei na partinha mais de cima. E olha aí, gente, que coisa mais linda. Olha essas açucaradinhas por dentro, gente. Ela fica fofinha. Uma delícia, gente. Isso daqui com café, com leite, bem quentinho de manhã. Leitinho fervidinho na hora, ô, coisa boa, né? Aí aqui, gente, ela já esfriou porque as meninas foram ali me ajudar a arrumar a cozinha. Eu fui colocar roupa no varal, sabe? Então agora já faz aí uma hora e meia, mais ou menos, que eu tirei aqui elas do forno. Aí eu joguei uma toalha aqui em cima pra dar uma abafadinha nela, sabe? Porque é bom dar uma abafadinha nela depois que a gente tira do forno, que daí ela fica mais macia ainda. E o ponto de assado, gente, tanto faz daí. Se vocês gostar mais moreninha, vocês deixam mais moreninha. Se você gostar dela mais branquinha, deixa ela mais branquinha. Essa que a gente põe o açúcar assim, ela fica mais crocantinha por cima. Mas por dentro ela fica bem macinha também. Ficou uma delícia. E o sabor, gente, é maravilhoso. O saborzinho dela por causa da nata, né? Nossa, fica muito gostosa. Gente, olha aí que lindo, gente. As cestinhas de rosquinhas de nata. Coloquei aqui na cestinha para tirar uma fotinha aí pra capa do vídeo. E também que fica aqui, olha. A hora que quiser tomar café, né? Tá, cestinhas de rosquinhas. Olha aí que coisa linda. Aí, o restante eu coloquei ali no pote. E é isso aí, gente. Agora, o fogão continua quente aqui. Eu vou despenar um frango, sabe? Que de manhã eu peguei um frango lá pra me despenar, que tô precisando, gente. Tô com tanto de frango no terreiro, sabe? E vou aproveitar também que teve uma de vocês aí que me pediu pra ensinar a picar o frango. Então, vou aproveitar aqui a tardinha, sabe? Eu já terminei de cuidar todas as coisas. O menino tá aí, olha, nos livros. E vou lidar com o frango já pra deixar lidadinho, sabe? Pra hora que a gente for fazer, tá mais fácil. E daí eu já aproveito pra picar e mostrar pra vocês. A Yasmin e Caíngo estão aqui. E a Nath tá lá dentro, gente. A Nath sempre senta na mesinha lá dentro. Eu já mostrei pra vocês lá dentro um cômodo lá que tem a mesinha que elas gostam de estudar. Aí, é isso aí, gente. Vou lá buscar meu frango agora. I will get close to your heartache if you wanna open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking 'cause you're holding it back.
want, then baby, try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking, cause you're holding it back. Gente, já tô com o frango lidadinho aqui. Agora eu vou picar ele e vou mostrar aí como que eu faço pra picar, tá bom? É bem fácil, não tem segredo. Aqui os miudinhos que eu já tirei, olha. Já separei aqui os pés, né? É só ir na juntinha que já sai direitinho. Aí aqui, gente, eu vou começar a picar, né? Vou começar aqui pelas asas, olha. Aí a gente pega a asinha, a gente vem bem aqui no meio e passa a faca. Quando chega aqui embaixo, gente, vocês fazem assim, ó. Tá vendo? Já separa da juntinha. Quem tem dificuldade de achar a junta, é só fazer assim que já separa, vocês viram? Aí aqui, gente, é a coxinha da asa, né? Quem quiser tirar junto, pode tá tirando junto aí, não separa a asa aqui, né? Aí já vai direto aqui. Mas eu tenho o costume de tirar a asa separada. Eu sempre gosto de vir aqui, ó, porque daí a gente tira a coxinha bem gordinha. Então eu coloco a faca deitadinha aqui, ó, e vou assim. Aqui, gente, é a mesma coisa, ó. Só de virar aqui, vocês já acham a junta, ó. Passa a faca e sai aqui a coxinha da asa, né? Essa coxinha da asa sai aqui com um pouco de pele ali da parte do pescoço. Aí agora a gente vai aqui pra coxa grande, né? É aqui também, ó. Bem no... É só passar a faca, olha. Já achou aqui a junta. Já tira aqui também. Minha faca tá até meio ruim aqui, gente. Não tá muito boa a minha faca, não. Esqueci de dar um fiozinho nela. Aí aqui, gente, é a coxa chata que a gente vai tirar, ó. Aí a gente faz assim, vai pra baixo aqui, do outro lado, né? Faz um cortinho e é a mesma coisa. Aí a gente segura aqui nessa parte, ó, e faz assim com ela, ela já sai aqui, tá vendo? É muito fácil, gente. Picar frango não tem segredo, não, viu? E é costume também. A primeira vez, né? Às vezes a gente faz errado, sai um pedaço meio junto com o outro. Mas conforme você vai fazendo, você vai aprendendo. Aqui agora a gente vai tirar o coranchinho, olha. A gente põe a faca aqui, tira lá no fundo. E depois vem e chega aqui, já terminou ele, ó. Aqui já é a parte da costela. Aí a gente faz assim, ó. Essas partes de osso é mais fácil se mexer com ela, pra ela desnocrar, né? Pra ela quebrar, do que ficar tentando cortar com a faca. As juntas mesmo, é só você fazer assim que elas se separam. Aí aqui é a costela, né? Aí a gente pega aqui, ó, do lado do peito e sobe a beirando ali, chega aqui. É a mesma coisa, ó. A gente tira aqui. Aqui até quebrou. Era pra ter saído aqui na juntinha, mas não tem problema. Quebrou uma pontinha aqui do pedaço do peito. Aí assim, aí se quiser separar o pescoço, se não quiser, pra separar o pescoço é só cortar aqui. E, gente, o outro lado aqui é o mesmo processo, né? É, os mesmos pedaços... A asa, aí aqui a coxinha da asa, a coxona, a coxa chata. O outro coranchi, né? A outra costelinha. Aí a gente pega aqui do lado do peito. Aí aqui saiu certinho a costelinha, ó. Lá do outro lado quebrou, né? Aí. E agora, gente, é o peito aqui.
O peito pode separar, né, do jeito que quiser. Eu gosto de tirar aqui. Olha. Que é o jogo que nós fala. Aqui nós tem costume de brincar. Cada um segura de um lado e quem ficar com o lado maior ganha, né, Mi? Sim. Que é o jogo. E aqui eu corto em mais um, ó. Mas o peito daí, né? Você pode picar a gosto também. Aí, ó. Aí a gente divide o peito em dois pedaços e mais o jogo aqui. E é isso, gente. Tá picado aí o nosso frango, vocês viram? Não tem segredo, é muito fácil, gente. Vai nas juntinhas desnocrando aí que vocês pegam o jeito, tá bom? Agora eu vou lavar aqui os pedacinhos de frango. Esse frango eu não vou fazer hoje aqui no vídeo, porque eu imagino que esse vídeo aí já tá grande. Tô gravando desde cedo, um pouquinho ali, um pouquinho aqui com vocês. Então esse frango vai ficar aí para outro vídeo. Pessoal, voltando aqui com vocês para finalizar esse vídeo aqui agora. Vou aproveitar para mandar os beijinhos aí de quem pediu nos últimos dias. Hoje já é terça-feira por aqui, gente. Essa noite choveu, hoje tá um dia gostoso, sabe? Aquele dia fresquinho, como chove, né? Fica assim bem gostoso. E, gente, então eu vou mandar aqui os beijinhos de vocês aí que deixaram os nomes, tá bom? Então vamos lá, gente, ó. Eu quero mandar um beijo carinhoso aí pra Isabel e a filha Sara que assistem a gente. Beijos pra vocês. Quero mandar beijos aqui também para Neide Aparecida. A Neide Aparecida, ela pede para mim mandar beijo aí para amiga dela, a Adriana, e para todos vocês aí que assistem a gente, tá bom? Então um beijo da Neide aí para todos e um beijo meu carinhoso também para todos vocês que estão aqui presentes assistindo, tá bom? Quero mandar beijos aqui também para Tatiana. Beijos para Voleide. Beijos aqui para Luciana e a filha Rafaela. Elas são de Ponta Grossa, no Paraná. Beijos para Sônia Moura e Donizete Moura. Eles são aí de Santa Mônica, São Manuel. Estão sempre assistindo a gente. Beijos aí para o casal, para a família. Beijos aqui também para Rosana. Ela é de Louveira, São Paulo. Beijos para Lena. A Lena é de Jaboti, no Paraná. Beijos aqui também para a Geice e para os filhinhos aí da Geice. É a Sofia, a Alice, a Evelyn, o Lucas e o Felipe. Beijo aí para toda a família. E beijos aqui também para Nina, de Pilar do Sul, São Paulo. E beijos também para Cineia Ferreira e a Marina Liborne. A Cineia e a Marina disseram que estão se recuperando aí de cirurgias que passaram e que assistem a gente aí, passam um pouco de tempo com a gente. Eu fico muito feliz em ser companhia para vocês aí nesse momento. Que Deus abençoe a recuperação de vocês. Que Deus abençoe os remédios e os médicos, né, pelos quais vocês estão sendo tratadas. E com a graça de Deus, vocês vão alcançar aí a recuperação, tá bom? Alcançar aí a saúde pela graça de Deus, né? Gente, que Deus abençoe a todos vocês, tá bom? Muita saúde, muita paz, muita alegria aí para a vida de cada um. Meu muito obrigado aqui a cada um de vocês que estiveram aqui com a gente, tá bom? Beijo carinhoso e até o próximo vídeo. Tchau, gente!